Sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem. Kowalski, relatório. Estamos a 200 metros do esgoto principal. E a má notícia? Infelizmente, quebramos a última pá. Droga. Rico, vasculha o lixo. Precisamos de paz. E pega mais palitos de picolé. Eu não quero mais saber de desabamentos. E eu, capitão? Quero você como uma bonita e fofa recruta. Hoje vamos dar o fora daqui. Você, quadrúpede, Sprechen Sie Portugues? Eu Sprechen. Que continente é este? Manhattan. Sujou? Ainda estamos em Nova York. Abortar! Mergulha, mergulha, mergulha! Aí, ô Smoke, peraí! O que vocês estão fazendo? Cavando até a Antártica. Anta quem? Consegue guardar segredo, meu amigo monocromático? Já viu algum pinguim correndo solto por Nova York? É claro que não. Nosso lugar não é aqui, não é natural. Isso é uma conspiração totalmente bancada. Nós estamos indo para o espaço aberto da Antártica. Para a natureza. Natureza? E será que dá para ir lá? Parece o máximo. Aí, peraí, onde é que fica? Me diz onde fica! Você não viu nada. Certo? Sim, senhor! Desculpe, não, senhor! Deturaram a gente, rapazes! Não atirem! Cara de bonzinho, rapazes, cara de bonzinho. Se tiver caca, joga agora. Relatório. É um código antigo, capitão. Eu não sei decifrar. Você, mamífero superior. Você sabe ler? Ah, não, mas o Phil sabe. Phil? Navio pro Quênia. Reserva ambiental. África. África? Não vai rolar. Rico! Situação! Não é boa, capitão! Eu não conheço os códigos! Não quero desculpas! Quero resultados! Navegação! Tudo bem. Me deixa pensar. E cala a boca dele! Consegui! Vamos virar essa lata velha! Bem, rapazes, o café da manhã vai ser sushi geladinho. Rico! Mas que fria! Agora tá bem melhor! Você? Ah, mas cadê os homens? A gente matou e comeu o fígado!
Te peguei! Brincadeirinha, os homens estão bem. Vão fazer um longo caminho pra casa. Aí, eu conheço vocês. Cadê aquele leão pancada e o nosso amigo monocromático? O Morty? Ele tá bem... Onde é que ele foi? Ele tava bem atrás de nós. Ele foi atrás do Alex e ele vai acabar sendo morto. Rapazes, nosso amigo monocromático está em perigo. Parece que temos um trabalho a fazer. Diário de bordo, penetrado um ambiente hostil. Kowalski, vamos precisar conquistar a mente e o coração dos nativos. Rico, vamos precisar de equipamento tático especial. Vamos enfrentar um perigo extremo. É capaz do recruta não sobreviver. Tchau, dos piores! Obrigada por tudo! Adeus! Tá bom, adeusinho! Arribe é Deus! Tchauzinho! Adeus. Vai pela chuva, baby! Maurício, meu braço tá cansado, acena pra mim. Mais rápido, seu macaquinho levado! Olha só, quando a gente chegar em Nova York, vai estar no meio do inverno. Então eu pensei, correr pra quê? A gente podia fazer umas paradinhas no caminho. Tipo Paris? Você leu minha meta? Eu prefiro a Espanha. É, correr com os touros. Que tal fiz? Cuba, tem remédio. Grátis, que tal? Quer saber até que eu ia gostar de voltar aqui outra vez. É, eu também. Ah, com certeza. Capitão! Se pudesse arrumar minhas malas. Eu sempre quis conhecer a Austrália. A gente não devia dizer que o barco tá sem gasolina? Não. Só sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem.